Salve, salve galera do YouTube. Estamos aqui em Taquaralto. Indo em direção a Taquarussu. O chão do espeto, será que tá lá? Tá, não? Hoje ele não tá lá, não. Tá, porra, o pessoal só para na rua, é? Essa viagem para Taquarussu, nunca filmei essa estrada, é curtinha. Pera aí, acho que eu vou cortar em 2 vídeos. Cortar até aqui e daí a partir daqui, né? Um abraço, até o próximo vídeo.